6:58. Web Rádio CJ.net. A gasolina de porções em Web Rádio. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Incamilho, 1,10. Leite Ninho, 12,85. Café Paloma, 2,75. Farinha de mandioca, 2,45. Molho de tomate, 10, 1,30. Óleo Pet, 4,75. Macarrão Petian, 1,98. Macarrão Instantâneo Maratá, 50 centavos. Bolacha recheada Fazendinha, 99 centavos. Pão, 4 por 1 real. Sabão Brilhante, 3,75. Sabonete Marã, 95 centavos. E tem mais, vendas no atacado com os melhores preços. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pel Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pel Supermercado. Na Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha a Explosão. É sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Erika é sua cara, tem qualidade, tem variedade. Erika tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Erika tem a melhor condição. Repara e compara que a Erika tem a sua cara. Erika, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Erika tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Erika, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno, 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12. E das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. Trio CJ.net, a sua melhor opção em Poções. O governo do estado sabe o quanto é importante cuidar de sua família e que também é necessário proteger o seu rebanho. Por isso, prorrogamos o prazo para a vacina contra a febre aftosa até o dia 30 de junho.
E a declaração pode ser feita até 15 de julho pelo site da ADAB, nas revendas de produtos agrícolas, nos sindicatos rurais e no escritório da ADAB mais próximo. E não esqueça, ao sair para vacinar, use máscara. Bahia, território livre da aftosa há 23 anos. Governo do Estado, Bahia. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. RádioCJ.net. Notícia e informação. Informação na CJ.net. RádioCJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Hora certa. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia! Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia. De agora até as 8 horas da manhã, notícias de Poções, da Bahia, do Brasil e do mundo. Está no ar mais um programa Rural em Cima da Notícia. Hoje é quinta-feira, 18 de junho de 2020. 7 horas e 5 minutos em Poções da Bahia, agora 7 e 5. Meu bom dia a você. É das muitas ruas da cidade aqui de Poções, dos muitos bairros da cidade, muito bom dia, uma ótima quinta-feira a você da Bahia, do Brasil e do mundo, ouvindo a gente via internet, muito bom dia, obrigado pela sintonia. É, lembrando que estamos só via internet, né, no rádio ainda não, estamos na concorrência com a Associação Rural. Enquanto isso, estamos aqui via internet, é legal, mas são várias opções para você nos ouvir, todas via internet. A partir dos sites www.radiocj.net, a Cachoeirinha de Poções em web rádio, www.radioruralfm.net, amiga do homem do campo, e também nos aplicativos Rádios Net, TuneIn Rádio, Radioscast, CX Rádio. E estamos ao vivo também, agora no Facebook Carlito Locutor, também no YouTube, canal Carlito B. Santos. Ainda no Facebook do seu Adevaldo Figueiredo, acessa lá que você vai ouvir os estúdios lá da Rural e me ouvir por lá também. Porque desde que começou a pandemia do coronavírus, estamos cada quem na sua casa, né? Eu aqui na minha residência no Bela Vista, seu Adevaldo lá na sua residência no Alto do Recreio, separados, porém juntos aqui no Rural em Cima da Notícia. Seu Adevaldo sempre participando via WhatsApp com o seu comentário diário. Muito bem, são 7 horas e 7 minutos. Ainda tem o nosso próprio aplicativo, né? Que você pode baixar lá no Play Store. Procura lá, radioruralfm.net ou rádio, webradiocj.net, e baixa aí para o seu celular Android ou iOS. Eles vão fazer duas permissões, vão pedir, né? Duas permissões você dá e pronto, vai levar a gente aonde você for, aonde tiver internet. Muito bem, 7 horas e 7 minutos. Vamos conferir o que será destaque no programa de hoje. 18 de junho, quinta-feira. Olha, a operação da Polícia Civil desvenda esquema de fake news em Luiz Eduardo Magalhães. Justiça determina bloqueio de bens do prefeito Sérgio da Gameleira. Joyce Hasselmann é diagnosticada com Covid-19. Não é só uma gripezinha, ela disse, né? TCU decide levantar número de militares no governo Bolsonaro. Motorista de caminhão guincho morre em acidente na BR-116, aqui próximo da gente, ali em Manuel Vitorino, a cerca de 45 quilômetros aqui de Poções, infelizmente. Vitória retorna aos treinos na Toca do Leão, futebol, né, retornando aí na Bahia, São Paulo, Rio, tá voltando aí. Com praia vazia, tartaruga deposita ovos na areia da Barra em Salvador, né? Inusitado aí, pessoal não está visitando a praia e a tartaruga resolveu colocar seus ovos por lá. Daqui a pouquinho os detalhes.
pintadas. Churrasco entre amigos aumentou casos de Covid-19 e motivou um lockdown por lá. Esse é o comentário do seu Devaldo Figueiredo, já aqui no Rural, em cima da notícia. Copom reduz taxa básica de juros para 2,25% ao ano para conter impacto do coronavírus. E Brumado, diabética de 59 anos, sobrevive à Covid-19 e é recebida com festa por vizinhos. Essas e outras você confere agora no Rural, em cima da notícia que está no ar. O oferecimento é do trio CJ.net, web rádio, blog, carro de som. Notícia e informação. Na CJ.net. Rádio CJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Hora certa. Em Poções da Bahia, são 7:09 agora. Bom dia, 7:09. Esse é o Rural em cima da notícia. Aqui na sua web rádio CJ.net, a cachorrinha de Poções em web rádio. Conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Web rádio CJ.net, a gasolina de Poções em web rádio. Em conexão com ela. Web rádio Rural. Rural, amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta aqui no Rural, em cima da notícia. Sempre no oferecimento do trio CJ.net, web rádio, blog, carro de som. Parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos, lá de Caetanos, Cansanção. Abraço pessoal de toda essa região aí de Cansanção. 7:10 em Poções da Bahia, 7:10. E hoje nós vamos trazer, né, o boletim aqui de Poções do coronavírus. Infelizmente aumentou consideravelmente, né, o número de casos confirmados aqui em Poções. Já o boletim que foi divulgado ontem. 7:10, olha, a operação da Polícia Civil desvenda esquema de fake news em Luiz Eduardo Magalhães. Tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7:11 em Poções da Bahia. 7:11. Operação da Polícia Civil desvenda esquema de fake news em Luiz Eduardo Magalhães. A Polícia Civil da Bahia cumpriu, nas primeiras horas desta quarta-feira, dia 17, mandado de busca, apreensão e condução coercitiva na casa do fotógrafo Matheus Loyola, funcionário do jornalista Sigi Vilares, na cidade de Luiz Eduardo Magalhães, no oeste do estado. Os policiais chegaram à residência de Matheus, localizada no bairro Jardim Paraíso, por volta das 6:15 da manhã. Não houve resistência e ele foi levado à delegacia para prestar depoimento, onde está neste momento, ou no momento da matéria. Foram apreendidos notebook, celular e HD externo, que serão periciados. Ele é investigado pelos crimes de calúnia, difamação, falsidade ideológica e associação criminosa, por supostamente integrar um esquema de produção de perfis falsos nas redes sociais. As suspeitas são de que Matheus Loyola seria o produtor de publicações difamatórias nas páginas Luiz Eduardo Online, criadas há 3 anos no Facebook e no Instagram, além de evidências de que ele fabricava perfis falsos para atacar adversários políticos da família Vilares. Matheus confirmou que é proprietário do site, mas não revelou quem está por trás, financiando o esquema, afirma o delegado Rivaldo Lins, que conduz a investigação. Ainda segundo ele, a depender do conteúdo do depoimento, outras pessoas podem ser ouvidas para prestar esclarecimentos. Notícia e informação. Na CJ.net. Rádio CJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Hora certa. Muito bem, estamos de volta. Hora certa, são 7:13 em Poções da Bahia. Bom dia, 7:13. E apesar de tantas investigações sobre fake news, né? Elas continuam. Tá aí, operação da Polícia Civil desvenda esquema de fake news em Luiz Eduardo Magalhães. Não só nas grandes cidades, mas também nas médias e pequenas cidades tem fake news.
E agora, né, período de eleição tá vindo aí, tem que ter muito cuidado com as fake news. 7 horas 13 minutos, em Poções da Bahia, 7h13. Olha, a justiça determina bloqueio de bens do prefeito Sérgio da Gameleira. O prefeito de Jequié, Sérgio da Gameleira, que na noite de terça-feira, dia 16, teve aprovado na Câmara Municipal seu afastamento do cargo pelo período de 90 dias, sofreu um novo revés na tarde desta quarta-feira, dia 17 de junho, portanto ontem, após decisão da Justiça da Bahia em acolhimento à ação civil pública promovida pelo Ministério Público Estadual. Do pedido, né, para a indisponibilidade de seus bens pessoais ou familiares na ordem de R$7 milhões. A ação promovida pelo Ministério Público da Bahia leva em conta prejuízo de mais de R$41 milhões causado ao IPREG pelo prefeito municipal. O detalhe é que cabe recurso na decisão. A reportagem do GQE Repórter, e já estava aqui também ontem no Giro Ipiaú, por volta das 19h35. 7 horas 14 minutos agora, hora do intervalo. Na volta você confere aqui. Joyce Hasselmann é diagnosticada com Covid-19. Não é só uma gripezinha. E TCU decide levantar número de militares no governo Bolsonaro. Os detalhes já já após o intervalo que vem aí. Conferindo a hora certa, agora 7h15. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Na Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha, Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. Na loja Erika é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Erika tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Incamilho, 1,10. Leite Ninho, 12,85. Café Paloma, 2,75. Farinha de mandioca, 2,45. Molho de tomate, 10, 1,30. Óleo PET, 4,75. Macarrão Petian, 1,98. Macarrão instantâneo Maratá, 50 centavos. Bolacha recheada Fazendinha, 99 centavos. Pão, 4 por 1 real. Sabão brilhante, 3,75. Sabonete Maran, 95 centavos. E tem mais, vendas no atacado com os melhores preços. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pel Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pel Supermercado. A última palavra vem do Senhor.
antiga Drogaria Santana agora é Farmácia Bem-Estar. Medicamentos com preços especiais, seção de perfumaria com produtos e preços incríveis, além de pagamento facilitado no cartão de crédito. A Farmácia Bem-Estar tem Bradesco Expresso. Pague sua conta de água, luz e boleto bancário. Entregamos o seu medicamento e produtos na sua casa. Disque entrega. Zap 988-52-1545. Telefone 3431-1011. Farmácia Bem-Estar. Antiga farmácia de Fábio Rocha. Praça Raimundo Pereira de Magalhães, número 60. Centro, ao lado do Sicoob. Poções. Farmácia Bem-Estar. Compromisso com sua saúde. Nunca pare de adorar. O governo do estado sabe o quanto é importante cuidar de sua família e que também é necessário proteger o seu rebanho. Por isso, prorrogamos o prazo para a vacina contra a febre aftosa até o dia 30 de junho. E a declaração pode ser feita até 15 de julho pelo site da ADAB, nas revendas de produtos agrícolas, nos sindicatos rurais e no escritório da ADAB mais próximo. E não esqueça, ao sair para vacinar, use máscara. Bahia, território livre da aftosa há 23 anos. Governo do Estado, Bahia. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. Atenção, atenção! Mensagem importante: todos contra o coronavírus. Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação? Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio webradiocj.net e webradiorufm.net. Na cidade de Poções, Bahia, porque a gente se importa com você, com você, com você. RádioCJ.net. Notícia e informação. Informação. Na CJ.net. RádioCJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Hora certa. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas 22 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h22. Esse é o Rural em Cima da Notícia aqui na sua web rádio cj.net, a cachorrinha de Poções em web rádio. Conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo. Parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Muito bem, 7 horas 22 minutos, agora 7h22. Sequência aqui do Rural em Cima da Notícia. Olha, a informação é a seguinte: a Joyce Hasselmann foi diagnosticada, né, com Covid-19. E ela disse que não é uma gripezinha, né? A deputada federal Joyce Hasselmann, PSL de São Paulo, foi diagnosticada com o novo coronavírus. A informação foi divulgada pela própria parlamentar nesta quarta-feira, dia 17 de junho, portanto ontem, através do Twitter. Depois de crises de tosse, febre e falta de ar, foi internada para exames que confirmaram a doença e uma pneumonia viral. Um quarto do pulmão está comprometido.
Já estou medicada e tomando todos os cuidados. Não é só uma gripezinha, escreveu a deputada. Então tá aí. A Joyce Hasselmann foi diagnosticada com Covid-19. 7:23, em Poções da Bahia, 7:23. Olha, o TCU, Tribunal de Contas da União, decide levantar número de militares no governo Bolsonaro. Tem essa informação em áudio. Já estava ontem no Bahia.ba, por volta das 18h40, da redação do Bahia.ba. E você confere aqui no Notícia, no Rural em Cima da Notícia. Eu tenho ela em áudio. Vamos conferir às 7:24, agora 7:24. TCU decide levantar número de militares no governo Bolsonaro. O plenário do Tribunal de Contas da União, TCU, decidiu nesta quarta-feira, dia 17, por unanimidade, fazer o levantamento da quantidade de militares da ativa e da reserva ocupando cargos civis no governo do presidente Jair Bolsonaro sem partido. A ação inicial foi feita pelo ministro Bruno Dantas. O plenário do TCU ampliou a análise nos últimos três governos, Dilma, Temer e Bolsonaro, a fim de avaliar a situação e divulgarmos esses dados à sociedade. Na avaliação do ministro Dantas, a militarização excessiva do serviço público civil pode representar riscos à ruptura do papel institucional das esferas governamentais. Considero importante que a sociedade saiba exatamente quantos militares ativos e inativos ocupam atualmente cargos civis, dados os riscos de desvirtuamento das Forças Armadas que isso pode representar, considerando seu papel institucional e as diferenças entre os regimes militar e civil, afirmou o ministro. Estima-se que hoje existam quase 3 mil militares em cargos no Executivo Federal, mas nunca foi feita uma contagem rigorosa. Um levantamento do site Poder 360 mostrou que, dos 2.930 integrantes das Forças Armadas da Ativa cedidas aos três poderes, 92,6% estão em postos abertos no governo Bolsonaro e 7,2% no Judiciário. Só um trabalha no Congresso, 0,03%. Além de diversos auxiliares militares, o Palácio do Planalto possui atualmente três dos quatro ministros que despacham na sede do Executivo, oriundos do Exército: General Augusto Heleno, Gabinete de Segurança Institucional; General Braga Neto, Casa Civil; e Luiz Eduardo Ramos, Secretaria de Governo. Além do trio, o vice-presidente Hamilton Mourão e o ministro interino da Saúde, Eduardo Pazuello, integram a ala militar do governo. Notícia e informação. Na CJ.net. Rádio CJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Hora certa. Vamos conferir em Poções da Bahia, são 7:27, agora bom dia, 7:27, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a cachorrinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo, parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. 7:27. Olha, infelizmente, motorista de caminhão guincho morre em acidente na BR-116, Emanuel Vitorino. É que fica aqui próximo a Poções, cerca de 45 quilômetros aqui de Poções, às margens da BR-116 também. A informação é a seguinte, um acidente ocorrido na tarde desta quarta-feira, dia 17, portanto ontem, 17 de junho, na altura do quilômetro 729, aqui da BR-116, que corta aqui Poções também, trecho lá do município de Manuel Vitorino, no sudoeste baiano, deixou morto o condutor de um caminhão guincho, Flávio, da empresa RB Guincho, oriunda de Jequié, que colidiu frontalmente com uma carreta tanque, também de Jequié. Conforme informações do blog Marcos Fran, o acidente aconteceu por volta das 15 horas na localidade de 58, que fica entre Manuel Vitorino e o entroncamento de Boa Nova. O motorista do guincho ficou preso às ferragens e faleceu no local do desastre.
equipes da Polícia Rodoviária Federal, Via Bahia e Polícia Técnica de Jequié estiveram no local, providenciando a desobstrução da via e o encaminhamento do corpo da vítima fatal ao Instituto Médico Legal. As causas do acidente estão sendo apuradas. Chovia no momento da colisão, com informações do blog do Marcos Fran. E essa informação já estava também aqui no Giro Ipiaú ontem por volta das 19h31, né? Infelizmente, motorista de caminhão guincho morre em acidente na BR-116, ali em Manuel Vitorino. 7 horas 29 minutos, agora em Poções da Bahia, 7h29, hora do intervalo. Na volta, você confere aqui futebol. Vitória retorna aos treinamentos na Toca do Leão. Com praia vazia, tartaruga deposita ovos na areia da Barra em Salvador. Inusitado. Os detalhes já já após o intervalo que vem aí. 7 horas 29 minutos. Segura aí, a gente volta já. Conferindo 7h29. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Confira as promoções por tempo limitado. Em Camilho, 1,10. Leite Ninho, 12,85. Café Paloma, 2,75. Farinha de mandioca, 2,45. Molho de tomate, 10, 1,30. Óleo Pet, 4,75. Macarrão Petian, 1,98. Macarrão instantâneo Maratá, 50 centavos. Bolacha recheada Fazendinha, 99 centavos. Pão, 4 por 1 real. Sabão Brilhante, 3,75. Sabonete Marã, 95 centavos. E tem mais, vendas no atacado com os melhores preços. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pel Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pel Supermercado. Na Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão, informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha a Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. Na loja Érica, é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005.
Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. Trio CJ.net, a sua melhor opção em poções. O governo do estado sabe o quanto é importante cuidar de sua família e que também é necessário proteger o seu rebanho. Por isso, prorrogamos o prazo para a vacina contra a febre aftosa até o dia 30 de junho. E a declaração pode ser feita até 15 de julho pelo site da ADAB, nas revendas de produtos agrícolas, nos sindicatos rurais e no escritório da ADAB mais próximo. E não esqueça, ao sair para vacinar, use máscara. Bahia, território livre da aftosa há 23 anos. Governo do Estado, Bahia. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-98148-7091. É uma casa com dois quartos, três salas, dois banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-98148-7091. Rádio CJ.net. Notícia e informação. Informação na CJ.net. Rádio CJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Em Poções da Bahia, são 7 horas 36 minutos. Agora, bom dia, 7h36. Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio, cj.net, a Cachorrinha de Poções e a web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo, juntas aqui no Rural em Cima da Notícia. Web Rádio CJ.net, a Cachorrinha de Poções em web rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Rural, amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta aqui no Rural em Cima da Notícia, das 7 às 8 da manhã e também no Notícia com Música, das 11 ao meio-dia. Sempre no oferecimento do Trio CJ.net, web rádio, blog, carro de som. Parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansação. Muito bem, 7h37, antes das informações, deixa eu agradecer aqui o pessoal que já está vendo a gente, agradecer, né? Minha amiga Geni Santos está ligada, seu Devaldo Figueiredo, Fagner Pinheiro e Genit Sakile, né? Genit Sakile, deixa eu ver aqui, eu acho que ela não é brasileira não, né, professor? Não, ela mandou alguma coisa aqui em inglês, não sei. Pesquisando aqui no tradutor, como vai? Boa noite. É, Genit, aqui é bom dia, né? É bom dia, mas tudo bem, valeu Genit, obrigado pela participação, a Genit Sakile, né? Deve estar ouvindo a gente em algum lugar aí dos Estados Unidos. Fala aí qual é a cidade, Genit. Genit Sakile. Ah, tá aqui. Masbeiri City. Masbeiri City, acho que é isso. Não sei falar inglês também, né? Mas tá valendo. Genit Sakile, obrigado pela sintonia aí. Se você tá entendendo o que eu tô falando, né? Tá valendo. Muito bem, 7 horas 38 minutos. Em Poções da Bahia, 7h38, sequência aqui do Rural em Cima da Notícia. Vamos trazer informação aqui de esporte.
Olha, o Vitória retorna aí aos treinamentos na Toca do Leão. Tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7 horas e 38 minutos em Poções da Bahia, 7h38. Vitória retorna aos treinos na Toca do Leão. Desde o início da quarentena, por causa da pandemia causada pelo novo coronavírus, o Vitória não treinava na Toca do Leão. São 3 meses sem os jogadores serem acompanhados pessoalmente pela equipe técnica. Na última terça-feira, dia 16, os atletas e funcionários realizaram o teste rápido de Covid-19. Todos os resultados negativados. Com isso, o Leão iniciou as atividades cumprindo o protocolo de segurança de isolamento social e o kit individual para os atletas. Os treinos eram feitos em equipe, mesmo com o distanciamento necessário. Depois que um grupo realizava uma atividade, um funcionário fazia a higienização do local e só então outros jogadores faziam o mesmo trabalho. A novidade foi a presença do jogador Jordi Caicedo, que voltou aos treinamentos após a cirurgia no pubis. Mesmo durante a paralisação, o equatoriano continuou realizando a recuperação no clube. Já o goleiro Martim Rodrigues segue se recuperando de lesão e trabalhou na academia montada na área externa do CT. Dos jogadores que não haviam realizado o teste para coronavírus na última terça, apenas Rodrigo Andrade e Gabriel Bispo não se apresentaram, porque ainda não chegaram a Salvador. Gerson Magrão, Eduardo, Carleto e César realizaram o exame e testaram negativo. Notícia, Informação na CJ.net. Rádio CJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Hora certa. Conferindo então, em Poções da Bahia, são 7 horas 40 minutos. Agora, bom dia, 7h40. Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de Poções em web rádio, parceria com a TVI, TV Imagem, Caetanos e conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Então tá aí, retorno aos treinos na Toca do Leão, Vitória, né? Retornando aí aos treinamentos de futebol, retornando aí aos poucos, apesar do coronavírus continuar por aí, né? Pessoal seguindo alguns cuidados, mas estão retornando aí aos poucos. Eu tenho uma outra informação aqui do esporte lá de São Paulo e do Rio. Deixa eu ver se eu acho aqui. Tá aqui, olha. Governo do Estado de São Paulo autoriza também a volta aí dos treinos de times de futebol. A volta aos treinamentos nos times de futebol ganhou um novo capítulo com a autorização para a volta aos CTs por parte do Governo do Estado de São Paulo. A decisão foi comunicada à Federação Paulista de Futebol nesta terça-feira. Portanto, para a retomada, os clubes terão que seguir o protocolo sanitário apresentado na última quinta-feira pelo presidente da FPF, a Federação Paulista de Futebol, ao prefeito da capital, Bruno Covas, capital de São Paulo, Bruno Covas, que é do PSDB. O protocolo estabelece que todos os atletas e funcionários deverão ser testados para Covid-19. Que os locais de treino terão que passar por higienização e uso obrigatório de máscara por todos, exceto os atletas em atividade. Já no Rio de Janeiro, que pode ter jogo nesta quinta-feira de 18, já hoje, né, 18 de junho, quando está marcado o confronto Fluminense e Bangu, aliás, Flamengo e Bangu, as divergências entre os clubes devem levar a disputa aos tribunais. Botafogo e Fluminense nem começaram a treinar e tem partida marcada para segunda-feira, dia 22. Então está desorganizada a coisa lá no Rio, né? O pedido destes dois times para adiar os jogos para julho foi ironizado pelo presidente da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro, o Rubens Lopes. O bom aluno que estudou se preparou para a prova. Chega para fazê-la, mas o aluno que não estudou, quer adiá-la, alfinetou. São as informações aí da Gazeta Esportiva e do Globo Esporte, que já estava também aqui na redação do Bahia.ba ontem, por volta das 15h20. Muito bem, então esporte voltando aí aos poucos, São Paulo, Rio e Bahia.
Muito bem, 7 horas 43 minutos agora, 7h43, tem sequência. O Rural em Cima da Notícia. Qual é a informação que nós temos agora aí, produção da Tempo? Vamos lá, olha, com praia vazia, tartaruga deposita ovos na areia da Barra, em Salvador, inusitado, né? E o pessoal filmou, mostrou tudo lá, a ação da tartaruga, né? E colocar os ovos lá na Barra, uma das praias mais movimentadas de Salvador. Com a tranquilidade das praias de Salvador, por conta das medidas restritivas de combate ao novo coronavírus, uma imagem rara para os tempos atuais. Aconteceu na noite da última terça-feira, dia 16, na Barra, lá em Salvador. Uma tartaruga aproveitou a calmaria para depositar seus ovos na faixa de areia de um dos cartões postais da capital baiana. O momento foi flagrado e registrado por moradores do local. Segundo o Grupo Especial de Proteção Ambiental, o GEPA, da Guarda Civil Municipal, GCM, a desova na Barra é atípica, uma vez que a praia apresenta cotidianamente movimento intenso de banhistas, inclusive durante a noite. Geralmente, os animais deixam seus ovos nas praias de Itapuã, Estela Maris e Praia do Flamengo, que são ecossistemas tidos como mais desertos. De acordo com engenheiro agrônomo e comandante do GEPA, Robson Pires, a tartaruga deve ser adulta com mais de 30 anos e possivelmente enterrou uma quantidade de ovos que pode variar de 120 a 180. Aqui em nosso litoral desovam três tipos: a cabeçuda, a tartaruga de pente e a oliva ou tartaruga verde, explica. Equipes do GEPA devem visitar o local nesta quarta-feira para tentar localizar os ovos e encaminhá-los para o projeto Tamar e colocá-los em local abrigado e seguro. Então tá aí, inusitado, com praia vazia, tartaruga deposita ovos na areia da Barra, em Salvador. 7 horas 45 minutos, agora 7h45. Vem aí o intervalo, na volta, últimas informações. Já já você confere aqui. Pintadas, churrasco entre amigos aumentou casos de Covid-19 e motivou um lockdown. Inclusive é o comentário do seu Devaldo Figueiredo. Já já. Você confere também. Copom reduz taxa básica de juros para 2,25% ao ano para conter impacto do coronavírus. Os detalhes já já, após o intervalo que vem aí, agora 7 horas 46 minutos. Em Poções da Bahia, 7h46. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net. Na Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão, informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha, Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. Na loja Erika, é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Erika tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Erika tem a melhor condição. Repara e compara que a Erika tem a sua cara.
Etera. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Incamilho, 1,10. Leite Ninho, 12,85. Café Paloma, 2,75. Farinha de mandioca, 2,45. Molho de tomate, 10, 1,30. Óleo PET, 4,75. Macarrão Petian, 1,98. Macarrão instantâneo Maratá, 50 centavos. Bolacha recheada Fazendinha, 99 centavos. Pão, 4 por 1 real. Sabão Brilhante, 3,75. Sabonete Maran, 95 centavos. E tem mais, vendas no atacado com os melhores preços. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pel Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pel Supermercado. A última palavra vem. Antiga Drogaria Santana, agora é Farmácia Bem-Estar. Medicamentos com preços especiais, seção de perfumaria com produtos e preços incríveis. Além de pagamento facilitado no cartão de crédito. A Farmácia Bem-Estar tem Bradesco Expresso. Pague sua conta de água, luz e boleto bancário. Entregamos o seu medicamento e produtos na sua casa. Disque entrega. Zap 988-52-1545. Telefone 3431-1011. Farmácia Bem-Estar, antiga farmácia de Fábio Rocha. Praça Raimundo Pereira de Magalhães, número 60, Centro, ao lado do Sicoob. Poções, Farmácia Bem-Estar, compromisso com sua saúde. Nunca pare de adorar. O governo do estado sabe o quanto é importante cuidar de sua família e que também é necessário proteger o seu rebanho. Por isso, prorrogamos o prazo para a vacina contra a febre aftosa até o dia 30 de junho. E a declaração pode ser feita até 15 de julho pelo site da ADAB, nas revendas de produtos agrícolas, nos sindicatos rurais e no escritório da ADAB mais próximo. E não esqueça, ao sair para vacinar, use máscara. Bahia, território livre da aftosa há 23 anos. Governo do Estado, Bahia. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025 ou ligar para 77-981-48-7091. Atenção, atenção! Mensagem importante: todos contra o coronavírus. Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio webradiocj.net e webradioruralfm.net. Na cidade de Poções, Bahia, porque a gente se importa com você, com você, com você. RádioCJ.net. Notícia e informação. Informação.
nascj.net. Rádio CJ.net. Adevaldo Figueiredo. Carlito Júnior. Hora certa. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas e 53 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h53. Esse é o Rural em Cima da Notícia aqui na sua web rádio CJ.net. A Cachulinha de Poções em web rádio. Conexão com a web rádio Rural FM.net. Amiga do Homem do Campo. Juntas aqui no Rural em Cima da Notícia. Web Rádio CJ.net. A gasolina de Poções em web rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Rural. Amiga do Homem do Campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. Também no Notícia com Música, das 11 ao meio-dia. O oferecimento é do trio CJ.net, web rádio, blog Carro de Som. 7 horas e 54 minutos, agora 7h54, vamos trazer então o boletim de ontem aqui de Poções sobre o coronavírus. Boletim diário coronavírus Poções, 17 de junho de 2020, né? Infelizmente aumentou bastante o número aí de casos confirmados. Eram 73 e ontem foi para 90, então 17 a mais aí, infelizmente. Vamos lá, casos notificados. Ontem aqui, Poções, coronavírus, 381. Casos confirmados, 90. Sendo teste rápido, 82. Lacen, 8. Do município, 89. Importado, 1. Total, 90 casos confirmados. Casos descartados, 229. Casos curados, 49. Né? Uma notícia boa, 49 curados de 90, né? Então, temos aí 41 pessoas ainda se recuperando, né? Isso aí. Será colhido exame 58, aguardando resultados 4. Óbitos foram 2, um do município e um de outro município. E em monitoramento procedente de área de risco, 592 pessoas. Está aí o boletim diário coronavírus e Poções de ontem, 17 de junho de 2020. Muito bem, 7 horas e 55 minutos, 7h55, o seu Devaldo mandou aqui a informação de que o Queiroz, ele acaba de ser preso em Atibaia. A Polícia Civil prendeu o Queiroz e agora está a caminho da Polícia Federal em São Paulo. A casa caiu para o famoso Queiroz, o bicho está pegando. O seu Devaldo Figueiredo informou aqui via Facebook. Valeu, seu Devaldo Figueiredo, obrigado pela informação. 7h55 agora, por falar em seu Devaldo Figueiredo, é hora dele trazer então o seu comentário. Deixa eu ver aqui, pintadas, né? Churrasco entre amigos aumentou casos de Covid-19 e motivou um lockdown. É o comentário do seu Devaldo Figueiredo, você confere agora às 7h56. Seu Devaldo Figueiredo, bom dia. Bom dia, Carlito Júnior, bom dia, Poções, bom dia, Bahia, bom dia, ouvintes, bom dia, Nelson, bom dia, Valdemar. Rapaz, esse churrasco aí não caiu muito bem não, viu? Um churrasco entre 9 amigos provocou um aumento do número de casos confirmados de Covid-19 no município de Pintadas, na bacia do Jacuípe, e motivou começar tudo novamente aqui, que tem um probleminha aqui, peraí. Refazendo, um churrasco entre 9 amigos provocou um aumento no número de casos confirmados de Covid-19 no município de Pintada, na bacia do Jacuípe. E motivo, o decreto de lockdown fechando o comércio local por 15 dias. As informações são do portal da Kalila Notícia. O encontro ocorreu no fim de maio e contou também com moradores de Ipirá, Senhor do Bonfim, Salvador, além de um enfermeiro que trabalha no município. No último dia 10 de junho, pela manhã, Pintada registrava 2 casos confirmados da doença. Nesta terça-feira, 16, o número chegou a 28 contaminados pelo novo coronavírus. Meu Deus, muitos deles participantes do churrasco
entre amigo e pessoas próximas deles, né? A prefeitura, em decorrência do caso, decidiu pela implantação do lockdown. Anunciado na última sexta-feira, dia 12, fechando o comércio e levando Pintada a ocupar um dos primeiros lugares no ranking de isolamento social no estado, né? É, rapaz, não é brincadeira, mas rapaz, que churrasco, hein? O cara foi fazer um churrasco, leva 9 amigos, chegou lá, contaminou todo mundo. Pelo amor de Deus, desse churrasco aí, careta, eu tô fora, viu? Tô fora! Ah, rapaz, essas pessoas sabem que não pode ficar em fazer aglomeração. Estão tá, pedindo para não fazer festinha, não fazer fogueira, não fazer encontro de amigos, nada. É para ficar, meu amigo, é tão somente longe um do outro. E vocês vão fazer um churrasco desse? Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, não faça isso. Vai devagar com o negócio. Que isso aí, a doença é um problema, é altamente contagiosa. Olha aí o que aconteceu. É, agora o município tem que fazer o lockdown, fechar total, meu filho, por causa de vocês. E agora? Estão contaminados, cheio de problema, cheio de doenças. Deus livra vocês, que seja leve, que, né, que não seja dessas totalmente que liquida a vida da pessoa que mata. Então vai devagar, gente. Nada de aglomeração, nada de churrascada, nada de fogueira, nada de estar fazendo festa por aí. Isso aí é um perigo. Essa doença é altamente letal, altamente contagiosa, tá bom? Nada de churrasco, tá bom? Bom dia, Carlito. Aqui, Carlito, o telefone deu um probleminha aqui, viu? Muito bem, muito bem. Tá aí seu Devaldo Figueiredo trazendo as informações via WhatsApp, direto lá da sua residência, no Alto do Recreio. Ele volta então amanhã com mais informações. 8 horas em ponto. É, eu tinha uma outra informação aqui, mas vai ficar para as 11 horas, né? Das 11 ao meio-dia. A informação então com relação ao Copom, né? Que reduz taxa básica de juros para 2,25% ao ano, para conter impacto do coronavírus. Essa informação das 11 ao meio-dia, você confere aqui no Rural, ou melhor, no Notícia com Música. Agora, para fechar, tem o tradicional alô. Vamos a eles, então, agora, às 8 horas em ponto, em Poções da Bahia. Vamos conferir, então. Agradecer aqui o pessoal, né, que viu a gente ao vivo, o pessoal que está aqui registrado no Caderno da Amizade, muita gente que vê a gente, muito obrigado a todos, um bom dia, né? Uma ótima quinta-feira aí a todos. Agradecer aqui a Geni Santos, Fagner Pinheiro, Genit Sakili, aqui no Caderno da Amizade. Agradecer também a Liane Gomes, Loricélio Micena, quem mais? Jessé Duarte, Cleonice Brito, Geni Santos, Thaís Lemos, Jailza Lopes, enfim, uma galera que está sempre vendo a gente, valeu. Vão curtindo e compartilhando a gente aí no Facebook. 8 horas, 1 minuto, ficamos por aqui com mais um Rural em Cima da Notícia, mas a gente volta logo mais às 11 no Notícia com Música, das 11 ao meio-dia. Vem aí aqui na CJ.net de Tudo Um Pouco, primeira edição, já já após o intervalo. E lá na RuralFM.net, o Moretti Notícias, que você não pode perder. Um abraço a todos, bom dia, ótima quinta-feira, até logo mais às 11. Tchau, gente! Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Incamilho, 1,10. Leite Ninho, 12,85. Café Paloma, 2,75. Farinha de mandioca, 2,45. Molho de tomate, 10, 1,30. Óleo Pet, 4,75. Macarrão Petian, 1,98. Macarrão Instantâneo Maratá, 50 centavos. Bolacha recheada Fazendinha, 99 centavos. Pão, 4 por 1 real. Sabão Brilhante, 3,75. Sabonete Maran, 95 centavos. E tem mais, vendas no atacado com os melhores preços. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Pel Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Pel Supermercado. Na explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão informática.
ótica, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. Na loja Érica, é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Salão Realce, de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno, 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12. E das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. Trio CJ.net, a sua melhor opção em Poções. O governo do estado sabe o quanto é importante cuidar de sua família e que também é necessário proteger o seu rebanho. Por isso, prorrogamos o prazo para a vacina contra a febre aftosa até o dia 30 de junho. E a declaração pode ser feita até 15 de julho pelo site da ADAB, nas revendas de produtos agrícolas, nos sindicatos rurais e no escritório da ADAB mais próximo. E não esqueça, ao sair para vacinar, use máscara. Bahia, território livre da aftosa há 23 anos. Governo do Estado, Bahia. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. Rádio CJ.net.